Defendeu.
mora aqui mesmo? Mora aqui. No Recanto. Ah, no Recanto. Eu já sei do Recanto. Você mora por aqui? Não, não, mora aqui. Na Candela. Ah, tá. Meu nome é Bandeirante, não é? Daquele. Bastante. Lá no Bandeirante. Já muito lá. Ah, tá. É bom. É bom, aham. Anderson, não lembro do nome desse menino aí que está jogando, né? Não lembro. Também não lembro. É me lembrar de cada nome, hein? É você não ouviu nada aí. O Anderson saiu, agora é Jefferson. Não, o Charles saiu da Jefferson e Anderson. E o jogo bom pro Jefferson. É, agora foi. Agora deu jeito não. É, agora não deu jeito não. Opa! É, olha só o que esse rapaz aqui, ó. Tá bom agora aqui, ó. Só vi isso aí. Valeu! Pode colocar aí. Canal do Quinto Recanto. Pode colocar aí. Esse 4 anos. Moço do céu, deixa eu arrumar meu. Deixa ela aqui, volta aí. Tá? Jefferson. Pai. Pai Jefferson. É o jogo de Mourinho aqui na geração barra. Canal do Quinto Recanto. Não, pelo amor de Deus. Tira a mão, moço. Não, moço. Pronto, tira a mão. Fala aí. Eu peguei o que eu esqueci, né? Fala aí. Fala que eu peguei contigo. Fala que eu peguei naquele dia. Fala. Fala que eu lembro. Eu acho que eu botei no. Canal do Quinto do Recanto. Era só para ex-pai Jefferson. Quase, hein? Esse sinuca, mãe. E o sinuca? É o canal do Rex. É, mas deu sorte, mãe. Mas deixou. É, deu sorte. Jogou bem. Mas deixou aí, deixou reto. Agora é Nick Jefferson. Canal se não quer no recanto, que tira aqui esse 4-24-9. É o Geração Bar. Não, não fez o meu querido. Tá jogando bem.
Você pega essa